Fala, galerinha! Bom demais, Rodrigão na área. Bacana, bacana. Continuando o nosso trabalho, né? Dos top 10 do Enem. Bacana. Hoje nós vamos falar nessa aula de razão, proporção. Cai sem prova? Nu, despenca. Não cai, despenca. Show de bola? Vamos começar? Ó, lá, tá mordendo seu cocanhar aí, Enem chegando. Mas acredita, você é capaz. Dá pra gente fazer acima de 35. Quem sabe bater 45? Já pensou? O seu primeiro aluno de matemática da história do Enem. Fechar matemática? Isso nunca aconteceu, galera. Quem sabe não vai ser você. E se for, lembra do Rodrigão lá, ó. Tamo junto. Então bora lá. Nós vamos começar o trabalho da dita matemática comercial, beleza? Então, vamos começar com o trabalho de razão. Bora? Razão. O que que é razão? Eu sei, pessoal, lá em casa meu pai tem sempre razão. Não, não é isso não, velho. É outra coisa. Pô, não é esse tipo de razão, não. Razão nada mais é do que um número sobre outro. Ah, professor, isso cai? Pode cair. Se a gente pegar lá, por exemplo, te der um cilindro, te der um cone, eles podem te pedir qual é a razão entre o volume do cilindro e o volume do cone, ou vice-versa. Bacana demais. Pode pedir qual é a razão da idade de Antônio para a idade de Pedro. Beleza? Então, o que que é razão? Nada mais é do que um número sobre outro. É isso daqui, ó. A sobre B. Bacana demais. Nada mais é do que A sobre B. Show? O A é chamado de antecedente, o B de consequente. Isso aí para a galera do Enem não precisa muito, não. Precisa dos pequenininhos, do Cefetinho. Tem que saber quem que é antecedente, quem que é consequente. Show? Aqui, ó. O B vai ser diferente de zero. Sempre, porque não tem divisão por zero. Show de bola? Bacana demais. Então, bora lá. Professor, dá um exemplo de razão. Dou sim. Renato, quantos anos você tem? Ô, oh, professor, eu tenho 17. Beleza. Eu tenho 23. Qual que é a razão da idade de Renato para a minha idade? 17 sobre 23. Qual que é a razão da idade do Rodrigo para a idade do Renato? 23 sobre 17. Qual que é a razão da idade para o Rodrigo para o total de idades entre os dois? 23 sobre 17 com 23, 40. Então, razão nada mais é do que um número sobre outro, beleza? Entrei num boteco, tomei 3 pingas e 8 cervejas. Perdeu a razão, né? A razão do número de pingas para o número de cervejas é 3 sobre 8. A razão do número de cervejas para o número de pingas é 8 sobre 3. A razão entre o número total de bebidas ingeridas para o número de pingas é 11 sobre 3. Beleza? Então, razão nada mais é do que um número sobre outro. Lau, tô entendendo. Show de bola demais. Então, continuando o nosso trabalho. Como que eles gostam de trabalhar isso? Beleza? Um certo probleminha que é muito utilizado, vamos colocar aqui, ó. Por exemplo, vamos colocar que numa loja, vamos colocar aí, ó. Numa loja nós temos 210 blusas brancas e pretas. Brancas e pretas. Na razão de 2 para
5. Na razão de 2 para 5. Aí eles podem te perguntar quantas blusas brancas tem, quantas blusas pretas tem, qual que é a diferença, te fazer para você ler as opções e confirmar. Bacana? Então, quantas blusas brancas tem, quantas pretas tem? Show de bola? Beleza, então, ó, numa loja há 210 blusas brancas e pretas. Na razão de brancas para pretas de 2 para 5. Quantas blusas brancas tem? Quantas blusas pretas tem? O que, que a maioria dos alunos ou os professores fazem? Um sisteminha. É, faz demais. Ele vai lá e põe assim, ó. A razão de branco para preto é de 2 para 5. Branco mais preto é 210. Não, você não vai fazer assim, não. Vai fazer, vai perder esse tempo todo? Simples demais, tá? Ô, gente, tem tudo a ver com números diretamente proporcionais, que é a parte de proporção. O que que vai rolar? Vou apagar o sisteminha aqui. Show de bola? Você vai fazer a relação assim, ó. Branco está para preto, é a razão, assim como 2 está para 5. Uma coisa você pode afirmar, aprendendo de verdade. O branco aqui está ligado a 2 e o preto está ligado a 5. Logo, o número de blusas brancas é menor do que de blusas pretas. Bacana? Aí você vai trabalhar com total, cara. Total, é ir atrás da tal de constante. Então, ó, você vai fazer o seguinte. Você vai pegar o total e trabalhar... O que, que é o total? Total de blusa, total de suco, total de peças produzidas, total. E vai dividir pela soma. Soma de quem? Soma das partes que eles te deram. Beleza? Então, bora lá. Qual que é o total? 210. Fechou? 210. Show de bola. Quais são as partes que eles me deram? 2 para 5. Ou seja, você tem 2 partes para branca e 5 para pretas. Então, você tem num total 7 partes. Então, você vai somar embaixo. 2 mais 5. Você vai ficar 210. Sobre 7. 210 sobre 7 dá 30. Beleza? Quem que é esse cara? É um tal de constante proporcional. Para que que ele serve? É por quem você vai multiplicar. Branco não está ligado a 2? Aí você põe assim, ó, branco ligado a 2, preto ligado a 5. Logo, eu multiplico por 30, por 30. Beleza? 2 vezes 30, 60. 5 vezes 30, 150. Você tem 60 blusas brancas, e 150 blusas pretas. Lau, acabou, velho. Pra que fazer sistema? Fechou? É só isso daí. Show de bola. Agora tem uma parte muito legal, que é essa parte aqui. Olha que bacana. Bora? Olha que bacana. É uma razão muito especial, que na realidade tem tudo a ver com função do primeiro grau. Coeficiente angular. Eles vão te dar uma reta crescente, velho. Show de bola? Então, é isso daqui, ó. Vou apagar, beleza? Ó, apagando. Por exemplo, vocês vão falar, nós já cansei de ver esse tipo de questão. Questão 2. Eles vão colocar um gráfico.
vamos colocar aqui, por exemplo, 120. Aqui, por exemplo, 200. Vai te dar um ponto aqui, ó. Outro ponto aqui, ó. Vai te dar outro ponto lá, ó. Show de bola. Pode ser casos de qualquer coisa. Casos. Beleza? Aí eles põem assim, ó, 12. Beleza? E põe aqui, ó. 12 não, que vai bater muito com esse aqui. 16. Beleza? E põe aqui, ó. 26. Bacana? O que que ele vai te pedir? Qual o percentual de inclinação dessa daqui? Beleza? Ou comissão. Se o cara vender 120, ele ganha R$16 a mais. 200, ele ganha R$26 a mais. Qual que é o percentual de comissão dele? Ou seja, ele vai te pedir a inclinação disso em percentual. Isso é uma razão muito importante e muito fácil. O aluno perde ponto porque não sabe fazer isso aqui. Então, qual que é o aumento percentual disso? Qual que é a inclinação percentual? Qual que é a variação? Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai fechar aqui, ó. Ó. No triângulo retângulo. A razão é a variação desse para a variação desse. Beleza? A variação de y pela variação de x. Então, a variação percentual vai ser delta y sobre delta x vezes, em percentual, você multiplica por 100. Lau, acabou. Se a resposta não tiver em percentual, é só trabalhar com esse daqui, ó. Então, bora. Se tiver em percentual, vezes 100. Então, vamos. Variação em y. 26 menos 16. Variação é sempre o maior menos o menor. Dividido por 120. Menos 200. Vezes 100, cara. É só fazer isso. Bacana? Então, vamos lá. 26 menos 16, 10. Vezes 100. Dividido por... Ó, aqui eu inverti, desculpa. Ai, que burro! Aqui é o maior menos o menor. 200. Menos 120. Bacana? Maior menos o menor dividido pelo maior menos o menor. É a distância entre dois pontos. Então, teremos 200 menos 120, 80. Então, vamos ter 10 sobre 80 vezes 100. Bacana, bacana, ó. Show. Aí você vai ter, ó, 1 vezes 100, 100, dividido por 8. Aí o cara vacila. Simplifica por 4. Dá 100 dividido por 4 dá 25. Beleza? Por 4 dá 2. Beleza? Qual que é a metade de 25? 12,5. Ou seja, a variação percentual disso é 12,5%. Bacana demais? Lembrem, esse gráfico, para ter o mesmo raciocínio, top demais, né, gente? Para ter o mesmo raciocínio, né? Ele poderia vir assim também, só com esse eixo, vocês vão falar assim, eu já vi isso. 120. Aí em cima da bolinha aqui, ó, eles colocam 16. 200. Eles colocam 26 e pede o crescimento percentual. Beleza? Então, esse menos esse, dividido por esse menos esse,
vezes 100. E Lau, 12,5%. Beleza? Galera, se não fosse em percentual, ia ser em índice. Aí ia ficar o quê? Ó, em índice, 26 menos 16, 200 menos 120. Seria 10 sobre 80. 1 dividido por 8 dá 0,125. Por índice seria isso aqui. Fechou, galera? Bom demais. Nó, professor, entendi. Então aquelas questões que parecem ser do outro capeta, né? Do blá, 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 socorro. É só isso. Lau, lau. Entendi, professor. Agora, galera, lembra das camisas? E se fosse assim, camisas brancas, pretas e azuis diretamente proporcionais, 2, 5 e 7. Então agora eu vou estar entrando na parte de proporção. Bacana? Nós vamos falar na parte de proporção. Vocês vão ver que eu vou fixar mais em exercícios, beleza? Proporção. Então bora. É isso daqui, ó. Vamos entender primeiro o que é uma proporção. Ó. Proporção. Beleza? Na aula de regra de três simples, eu vou aprofundar nessa proporção. Hoje eu quero te mostrar problemas para você fazer rapidinho, beleza? Ó. Bora lá. Proporção. Que é uma proporção? É uma igualdade entre duas ou mais razões equivalentes. Bacana demais? Isso é uma proporção. Show de bola? Só que eu não vou aprofundar muito, beleza? Como é que resolve essa proporção? Multiplica cruzado, blá, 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 mas isso aí eu vou te mostrar em regra de três, até um jeito fácil de simplificar. Mas vamos colocar aqui, ó. Como que resolve uma proporção? Lá na regra de três simples, eu vou dar um bizu top aqui, tá? É depois dessa aula. Ó, a gente multiplica cruzado, então fica A vezes D, é igual a B vezes C. Então, beleza. Show de bola? Show de bola. Tô entendendo. Então tá, proporção por enquanto é saber isso daqui. Beleza? Ó, vem cá. Imaginem que... Vamos falar aqui agora, antes de... Números diretamente proporcionais. O que é isso? É entender o que são números diretamente proporcionais. Vamos criar uma situação aqui, ó. Imaginem, vocês vão falar assim, aí eu vou lembrar da questão do Enem, de fazer a massa de cimento, de dividir em dinheiro para sócios. Então, isso cai, despenca. Beleza? Vamos criar uma situação. Imagina que eu dei uma prova para três alunos. Para o aluno A, para o aluno B e para o aluno C. Bacana? Show demais. Show de bola demais. Então, ó. Uma prova para o aluno A, para o aluno B, para o aluno C. Imagina que o aluno A, ele tirou 3 pontos. O aluno B tirou 4 pontos. E o aluno C tirou 7 pontos. Beleza? E eu vou dividir uma certa quantidade de pirulitos de acordo com suas notas. Tá? Aqui em nenhum momento ele vai te falar se é diretamente proporcional ou inversamente.
todo problema, quando for inversamente, ele vai te falar. Aqui não. Aqui, automaticamente, você tem que entender que quem tirou mais, ganha mais pirulitos. Quem tirou menos, ganha menos pirulitos. Bacana demais? Bacana, professor. Eu estou entendendo. Então, quer dizer que, quando eu tenho números diretamente proporcionais, Rodrigão, o menor ganha menos e o maior ganha mais? Sim, acabou. Beleza? Vamos criar outra situação. Imaginem que três sócios montaram uma empresa. O sócio A entrou com 3 mil, o B entrou com 4 mil e o C entrou com 7 mil. Beleza? Trabalharam, pagaram o que tinha que pagar, guardaram uma certa grana para investimento do ano que vem. Sobrou para eles 490 mil para ser dividido. Beleza? Quanto que o sócio A vai receber? Quanto que o sócio B vai receber? Quanto que o sócio C vai receber? Se o A investiu 3 mil, ele vai ganhar a menor parte dos 490 mil. Se o C investiu 7 mil, ele vai ganhar a maior parte dos 7 mil. Entenderam isso, gente? Isso quer ser números diretamente proporcionais. Deixa isso aqui à parte, que eu vou usar isso aqui como exemplo. Antes, só para vocês terem uma matéria aí bonitinho, imaginem que eu tenho uma sequência de números A, B e C, pontinho, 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 e essa sequência de números fosse diretamente proporcionais a outra sequência. A linha, B linha, C linha, B linha, que produz mel, B linha. B. Não. Cala a boca, Rodrigão. Dá aula. Ó, I linha. Show de bola. Deixa aqui separado, beleza? Toda vez que falar que uma sequência de números é diretamente proporcional à outra, a gente monta assim, ó. A sobre a linha. B sobre B linha. C sobre C linha. Pontinho, pontinho, pontinho. I sobre I linha. Beleza? E isso vai ser igual a uma constante K. Beleza? Então, ô professor, o que é isso? É para vocês terem uma teoria aí bonitinha. Então, uma sequência de números é diretamente proporcional à outra. Eu ponho o primeiro sobre o primeiro, o segundo, o terceiro sobre o terceiro, até o enésimo número sobre o enésimo número, isso dá uma constante K. Bacana? Mas, professor, não quero saber disso, não. Eu quero saber como que isso vai cair em prova. Simples. Bora resolver? Tá aqui, ó. Vou apagar aqui. Ó. Vamos lá. Um exemplo, então. Depois eu vou dar um exemplo até em geometria. Beleza? Olha que doideira. Pode. Vamos fazer esse primeiro. Então, ó, imagina que eu vou dividir. É, 42 pirulitos. Pirulitos. Pensa. Peraí, calma. 42, que eu vou empolgando, quero falar tudo que vocês estão aprendendo. Ó, pirulitos. Como poderia ser isso aqui também? 4.200 blusas azuis, brancas e cinza. Cinza. Azuis, brancas e cinzas, beleza? Azul está ligado a 3, branca a 4 e cinza a 7. Quantas blusas vai ter de cada um? Então, aquele mesmo problema, que lá tinha duas, agora vão ter 3, pode ter 4, 5, 10, o que for, você vai saber fazer. Bora lá? Então, ó, lembra, o aluno A tirou 3 pontos, o aluno B 4 pontos e o aluno C 7 pontos. Quantos pirulitos cabe a cada um? Velho, você vê que as resoluções gigantes. Você só vai fazer assim, ó. Lembra, total
sobre soma. Fechou? Pega o total e faz sobre a soma. Bora? Ó, eu vou ter total. O que é o total? O total que eu estou distribuindo. Total de blusas, total de pirulitos, total de lucro ou de prejuízo, de acordo com cada um investiu. Você vai botar 42 e vai somar em, pelas partes. 3 mais 4 mais 7. Beleza? Então você vai ter 42 sobre 14. 7, 14. Beleza? 42 dividido por 14 dá 3. Quem que é esse? Lembra do K lá que eu fiz? É a sua constante. É ela que vai te salvar. Acabou o seu problema, velho. Você tem... Olha aqui, ó. Vezes 4, vezes... Ó, desculpa, vezes a constante, tá? Vezes 3, vezes... Ai, que burro! Vezes 3. Bora! 3 vezes 3, 9 pirulitos para o aluno A. 4 vezes 3, 12 pirulitos para o aluno B. 7 vezes 3, 21 pirulitos para o aluno C. Acabou, velho. Tá aí. Fechou? Lembra? Imagina que fosse 420 mil. Esteria, aí daria 420 mil. Aí daria 420 vezes 3, 90 mil para o primeiro, 120 mil para o segundo. 210 mil para o terceiro. Olha aqui. Eu lembro uma questão do Enem, né, que era fazer uma massa de cimento. Era cimento, brita e areia. Até, oh, gente, mas a gente põe mais areia, tá? Essa, não considera essa proporção aqui como uma proporção correta para fazer massa. Então, imagina que para fazer uma massa bem resistente, ele usa 3 partes de areia, 4 partes de brita e 7 partes de cimento. Show? Logo, para fazer uma massa com 42 metros cúbicos de massa, quanto que usaria de brita? 12 metros cúbicos de brita. Quanto que usaria de cimento? 21 metros cúbicos de cimento. Quanto que usaria de areia? 9 metros cúbicos de areia. Lau, lau. Professor, eu não esqueci. Você falou que ia usar um aí que envolve geometria. Pode ser, galera. Quer ver? Ô, gente, de boa. Ó, vai falar, prova do Enem é uma prova que vai te dar um texto, né, galera? Vai falar que o cara possui um terreno triangular. Beleza? Um terreno triangular. Show de bola. Bobear ainda te dá as medidas do terreno para te complicar, para você ficar lá perdido e não precisa. Vai falar que esse terreno é o terreno A, B e C. E ele quer colocar um holofote aqui, ó, em B. Beleza? Para iluminar para cá. Show de bola? Show de bola? Aí, então vamos chamar aqui, ele vai botar um holofotezinho aqui em B. A, I, C. Beleza? O que, que ele vai falar? Ele vai falar que o ângulo A é diretamente proporcional. Vamos colocar a 1,5. B, nós vamos colocar o A, ele parece ser maior, a 3,5. Aí ele vai colocar que o ângulo B vai ser diretamente proporcional a 2. Beleza? Vai ser proporcional a 2. E o ângulo C ele é proporcional a 4,5. Legal? Vai falar que tem um terreno, vai botar um holofote
E o cara precisa saber a angulação desse holofote. E através de uma pesquisa chegou a ele que o ângulo A está ligado a 3,5, proporcional a 3,5, B proporcional a 2 e o C proporcional a 4,5. Beleza? Então, quantos graus tem B? Só isso. Aí o cara vai ficar olhando, aí bobear e te dar medida, não precisa, velho. O que é que você vai fazer? Você precisa dessa angulação. Beleza? Aí você tem que lembrar do Rodrigão. É o total sobre a soma. Show de bola? Só que você está trabalhando com ângulos internos. Então você pega. Qual que é o total? O que, que é isso? Qual que é a soma dos ângulos internos? A mais B mais C é 180. Lau. E vai dividir pela soma das partes proporcionais. 3,5 mais 2 mais 4,5. Tô entendendo. Então eu vou ter 180 sobre 10. Lau, ó. 4,5 com 3,5, 4 e 3, 7,5 com meio, 8 com 2, 10. Dá 18. Quem que é o 18? É K, velho. Acabou. Você não quer saber quantos graus tem B? Você vai lá, ó. O B não está ligado a 2, então você pega 2 e multiplica pelo seu K. 18 graus. Beleza? Então você vai ter 36 graus. Então o cara descobre a angulação dele aqui. Lau, que top, professor. Aí, ó, misturei a geometria. Bacana, bacana. Ô, professor, mas tem uns que são inversamente proporcionais. Sim. E é aquela... aquele tanto de conta, né? O primeiro sobre o inverso. É isso aqui, ó. Bora, eu vou mostrar um para vocês e vou explicar o porquê. Show de bola? Então vocês conseguem fazer aí. Ó, vem cá. Trabalhando mais um pouco. O que que acontece? Bora lá, bora lá, bora lá. Põe. Dentro disso eu vou falar dos números inversamente proporcionais. O que que rola? Ó, vamos supor que eu tenho uma sequência de números e essa sequência ela seja inversamente proporcional a essa sequência aqui. A linha, B linha, C linha. Até I linha. Tá lá indiretamente proporcional. A gente fazia o primeiro sobre o primeiro, o segundo sobre o segundo. Aqui pode ser o primeiro vezes o primeiro, o segundo vezes o segundo, o terceiro, mas que não te ajuda quase nada em problema. Mas pode ser ou o primeiro sobre o inverso desse. A sobre. Qual que é o inverso de A linha? Galera, lembrando, o inverso de 2 terços é 3 sobre 2. O inverso de 5 sétimos é 7 sobre 5. O inverso, o numerador vira denominador, o denominador vira numerador. Então, o inverso de 3, aqui embaixo a gente tem um 1, então é 1 terço. Bacana? Então, qual que é o inverso de A linha? É 1 sobre A linha. Qual que é o inverso? B, ó, primeiro sobre o inverso. Qual que é o inverso de B linha? É 1 sobre B linha. Qual que é o inverso de C linha? É 1 sobre C linha. Pontinho, pontinho, pontinho. Qual que é o inverso de I? É 1 sobre I linha. E isso vai ser igual a uma constante K. Nó, professor! Não vamos usar nada disso aqui, não. Beleza? É para ter uma teoria. Show!
Aí eu tenho, pode ser também, ou avesalinha, que é a mesma coisa, mantém esse e multiplica pelo inverso, que é uma divisão, A vezes A linha, B vezes B linha, C vezes C linha, e I vezes I linha. Isso também é igual a K. Nó, que legal, professor. Tá, mas onde é que eu vou usar isso aí? Calma. Nós vamos trabalhar agora com problemas envolvendo números inversamente proporcionais. E o aluno morre de medo. Diretamente proporcional ficou fácil, não ficou? Você vai ver que também inversamente proporcional vai ficar mais fácil ainda. Fechou? Te garanto. Bora lá? Então, o que que rola? Vamos lá. Eu vou te ensinar a resolver problemas inversamente proporcionais, usando direto. Nós vamos transformar o inverso em direto. Oh, isso aqui é top demais, galera. Bacana? Então, primeiro, vamos entender o que que é inversamente proporcional. Como é que vai vir isso? Exemplo, vai vir assim, galera. Ó, vamos criar, hoje, em todo problema inversamente proporcional, fala que é inversamente proporcional, tudo bem? Vai vir falando assim, que um pai vai dividir uma grana para os três filhos. E que ele foi lá, ele pegou a caderneta dos três filhos e olhou o número de faltas. Bacana? Ele descobriu que o filho Ambrósio tinha duas faltas. Aí, ele olhou a caderneta da Felisbinha. Com S, ela tinha três faltas. E olhou o número de faltas do Kids Noia. Sempre tem que ter o Kids Noia. Kids Noia. Né? Tem até o grupo do pessoal do Cefetinho, né, galera? Que o grupo chama Kids Noia. Teve 4 faltas. Bacana? Teve isso aí. Só fazer umas continhas aqui. Aí imagina que o pai vai dividir R$ 650. O pai tinha prometido, beleza? Então o pai vai dividir R$ 650 para os seus três filhos. Quanto que vai ficar para o Kids Noia, para o Ambrósio, para a Felisbina? Ou então vai vir aqui assim, né? Sendo assim, podemos afirmar que letra A, Kids Noia ganhou tantos reais a mais do que Felisbina. Letra B, Felisbina, aquele cara do Enem, né? Você tem que saber, beleza? Então, primeira coisa, no problema, vai vir falando para você que é inversamente proporcional ao número de faltas. Vai vir falando. Então, toda vez falando inversamente, você tem que trabalhar desse jeito aqui. Quer ver outra coisa que costuma cair muito, que é inversamente proporcional? Quando eles falam de, como que eu posso te dizer? De herança, que vai dividir em partes inversamente proporcionais a herança. Beleza? Eu faço esse aqui e crio um também de herança para vocês. Bacana? Então tá. O que acontece? Pela lógica, né? Nenhum dos três são responsáveis, né? Porque estão de falta, né, galera? Né? Mas, pela lógica, quem tem que ganhar mais é quem tem menos falta, quem tem que ganhar menos é quem tem mais faltas. Notaram?
Lá indiretamente proporcional, o maior ganhava mais e o menor ganhava menos. Aqui, o menor vai ganhar mais e o maior vai ganhar menos. Acabou, velho. Beleza? Como é que eu vou fazer isso? Aí você ia pegar o inverso. Não, para. Nós vamos transformar direto, ó, desculpa, inverso em direto. Como assim? Você vai separar, ó. O Ambrósio está ligado a 2. Lembra que o Ambrósio vai ganhar mais. Felisbinia vai ganhar relacionado a 3. E o Kidsnoia vai ganhar relacionado a 4. Nós vamos transformar, isso aqui é show, o inversamente proporcional. Não estava destampada a tinta? Beleléu. Ó, o inversamente em direto. Transformando em direto é o mesmo esquema. Total sobre a soma, acha, cai e multiplica. É muito mais fácil, velho. Bora. Então tá, professor, como é que eu transformo inverso em direto? Criação de Rodrigon. Você vai tirar o mínimo múltiplo comum entre 2, 3 e 4. Beleza? Qual que é o MMC entre 2, 3 e 4? Né? Você vai lá e tira. 2, 3 e 4. Por 2, dá 1, 3 e 2. Por 2, dá 1, 3 e 1. Por 3, dá 1, 1 e 1. 2 vezes 2, 4 vezes 3, 12. Então, seu MMC é 12. Você tira o MMC dos inversamente, beleza? Vai pegar o 12 e dividir por todos. 12 dividido por 2, 6. 12 dividido por 3, 4. 12 dividido por 4, 3. Galera, reparem que o menor virou maior e o maior virou menor. Beleza? Então, esses daqui, ó, deixam de existir. Olha como é que fica muito mais fácil. E você que trabalha somente com diretamente proporcional. Repetindo, então eu pego os números, tiro o MMC, que é 12. Lá, ó, 12 dividido por cada inverso, transforma em direto. Esqueço o inverso, trabalha com direto. Vamos atrás do K? Total sobre a soma. Qual que é o total? R$650 dividido por 13. R$650 dividido por 13 é 5. 65 por 13 é 5,50. Acabou. Quem que é esse? É o K. É Lau. Acabou o problema. Você acha quem quiser, ó. Ó. 6 vezes 50... 300. 4 vezes 50, 200. 3 vezes 50, 120. Soma, e vê se não vai dar os 650 sendo dividido. Olha lá, o Ambrósio, que tinha duas faltas, o menor ganhou mais e o maior ganhou menos. Então, essa daqui, ó, é lá a assinatura do Rodrigão. Show de bola, galera. Beleza. Entendi, professor. Faz mais um para a gente fixar. Bora fazer mais um. Beleza? Imagine que... Olha que doideira. Uma herança. Beleza? Uma herança de... Uma herança de 240... R$1.000 vai ser dividida para 3 sobrinhos. O sobrinho A, o sobrinho B e o sobrinho C em partes inversamente proporcionais a o A, a idades dele. O A tem 10 anos, o B tem 12 anos, e o C tem 15 anos.
No problema falou que é inversamente proporcional. Então acabou. O A ganha menos. Ó, desculpa, o A, que é menor, menoridade, ganha mais. O C, que é maioridade, ganha menos. Inversamente proporcional. O menor ganha mais, o maior ganha menos. Lau, bora destruir. O que é que você vai fazer? Vamos lá, vamos relacionar. Ó, a gente tem o A, que está ligado a 10. O B, que está ligado a 12. E o C, que está ligado a 15. Que é isso? É inverso. Bora transformar para direto. Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai tirar o M, M, C, entre 10, 12 e 15. Fechou? Vou dar uma deixa nisso aqui, tá? Daqui a pouco. Bora? O MMC entre 10, 12 e 15, o que que você faz? Lau, 2, 5, 6 e 15. Por 2, 5, 3 e 15. Por 3, 5, 1 e 5. Por 5, 1, 1 e 1. 2 vezes 2, 4 vezes 3, 2 vezes 5, 60. Lau, 60 é o seu MMC. Bacana? Vamos lá, ó. Vamos transformar em direto? Como? Divide 60 por 10, 6. 60 por 12, 5. 60 por 5, 4. Beleza? Ó, bora? Bora lá achar a constante total que está sendo dividido sobre a soma. Ah, não esquece de fazer assim, ó. Sai fora. Virou tudo direto. Total. Vamos trabalhar com 240. Pode? 240. Dividido, 1.000, você sabe que é 1.000, dividido por 6, mais 5, mais 4. Beleza? Eu vou ter 240 dividido por 15. Então, ó, as aulas de conta, né? 240, aí você ia lá fazer, né? Correndo risco de errar. O que, que é 15? É 3 vezes 5. Ó, 24 por 3 é 8. Então aqui fica 80. 80 por 5 dobra, 160, volta uma casa. 16. Mas lembra, é 16 mil. Beleza? Então bora. A constante é 16 mil. Então eu vou multiplicar por 16, por 16, por 16. Ó, 6 vezes 6, 36, 96 mil é o A. 5 vezes 6, 80 mil é o B. 4 vezes 6, 24, 64 mil é o C. Acabou, velho. Acabou que é trem de inverter, velho. Lau! Fechou? Então, beleza. Professor, entendi top demais. Uma palhinha processo de conjunto. Rápido. Rápido. Em uma casa eu tenho 3 torneiras. Beleza? Uma pinga a cada 10 segundos. Outra pinga a cada 12 segundos. Outra pinga a cada 15 segundos. Então uma pinga, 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 pinga. Uma hora elas vão pingar juntos. Lau, lau. Daqui a quanto tempo que elas pingam juntos? Segundos, segundos, segundos. Tira o MMC, 60. 60 o quê? Segundos. Ou seja, daqui a um minuto. 3 ônibus saem da rodoviária. Um cada 10 minutos, outro cada 12 minutos e outro cada 15 minutos. Eles saíram a 8 horas da manhã juntos. Qual o próximo horário que eles vão sair juntos novamente? Você tira o MMC, 60 minutos. Daqui uma hora. Lau? Então, saiu às 8, sai às 9. Que isso, hein, velho? Ainda ganhou uma palhinha de conjuntos, hein?
Ô, galera, então encerramos aqui. A razão, a proporção. Continue acreditando no seu sonho. Lau, fui!